Sabe qual é o primeiro livro do Novo Testamento? Gálatas. É. Muitas pessoas pensam, não, mas não, pastor, está lá Mateus, eu tenho certeza, já vi na Bíblia. Depois é Marcos e Lucas e João, né? E Atos, Romanos. Não. O primeiro livro mesmo seria o livro de Gálatas. Sabia disso? Pois é, né? Que legal. Não é legal? Mas a primeira história, a primeira pessoa que escreve sobre Jesus é Marcos. Ele quem traz à tona a vida de Jesus. Você conhece os sinais? Olha lá, presta atenção. Curando. Curando. As atrofias. Depois eu vou explicar sobre essa palavra. De toda a vida. Olha só, você gostou? Parece que são duas pessoas abraçadas, né? Que legal! E juntas elas formam um coração. Lembra muito, né? Que bonito? Pode passar. Nesse texto, de Marcos 3, 1 ao 5, né? É um texto curto, ele não é longo. O que aconteceu? Um dia, Jesus, ele estava indo para um lugar, né, na sinagoga, onde era um lugar de estudo. Você conhece sinagoga? É um lugar de estudo, isso. Sinagoga. Ele entrou na sinagoga, mas talvez, não sei, um homem talvez estivesse observando Jesus ou estivesse levando ele até lá, não sei. Não sei bem o que aconteceu, porque o texto não fala claramente sobre isso. Mas Jesus estava indo ali na sinagoga, onde as pessoas estudavam. A sinagoga, lá no passado, claro, como que ela funcionava? Como que ela era dividida? O templo. Parece que o templo é como uma igreja grande, né? Mas aí o templo foi destruído. Por quê? Porque o povo da Síria foi até determinado lugar e destruiu tudo, o templo e tudo que tinha em volta. E os judeus foram levados cativos, né? Sofreram, foram castigados, né? Se tornaram escravos dos assírios. Mas eles começaram a pensar, né? Porque eles precisavam de lugar para adorar a Deus, eles precisavam continuar nesse caminho, seguindo a Deus. E um dia eles construíram uma espécie de casa. Olha só. Parece uma casa, né? Olha o desenho ali. Mas, dentro da casa havia algumas divisões, como você também pode perceber. Olha ali, ó. Ali naquela área só podiam ficar homens, e é só homens. Mulheres não podiam adentrar. Nem criança, nem pessoas com deficiência. Não, esses grupos eram proibidos de entrar naquele lugar, só os homens. Eles podiam estar naquele pedaço de terreno, mas a partir de 13 anos, os meninos que tinham 13 anos podiam ficar. Mas também tinha uma área reservada para as mulheres. Era meio que uma galeria. Se elas estivessem curiosas para saber o que estava acontecendo, elas podiam olhar lá de cima, né? Aprender, porque elas estavam curiosas. Eu acho que é isso. Mas elas não tinham o direito de dar opinião e nem. Que a palavra lhe fosse dirigida, nada, nada. Elas ficavam em silêncio, silêncio. Elas ficavam observando só. E olhava, e aquilo outro. Não, fala mais baixo, não pode ouvir. Só isso. Entendeu? Diferente, né? E ali tinha um lugar que os homens, né, eles desenrolavam seus pergaminhos. E recitavam o que estava escrito nele. Faziam a leitura, né? E as pessoas que estavam ali para escutar concordavam, ficavam refletindo, ficavam escutando o que os homens tinham a dizer. Isso acontecia na sinagoga. Na sinagoga, o estudo não durava apenas um dia, mas eram todos os dias. As pessoas, os homens, né, eles podiam ir até lá e podiam estudar. Mas 11 homens,
Apenas 11 pessoas poderiam fazer a leitura ali daquele documento. Ali na sinagoga, né, que é um lugar de estudo, existia também um diretor, né, o chefe da sinagoga. Mas o chefe da sinagoga, ele tinha uma responsabilidade. O que, que ele fazia? Primeiro, ele tinha a responsabilidade de ensinar. A segunda, de julgar. E a terceira, meio que, se tivesse uma discussão, ou, assim, uma discussão de relacionamento, né? O chefe da sinagoga, ele meio que era meio professor também, era meio juiz. Ele que apartava as brigas, as discussões, era uma tarefa pesada também. E esse chefe, ele que comprava as coisas, né? Esse diretor, ele fazia limpeza do local, se havia alguma coisa quebrada, ele consertava. Tudo era responsabilidade dele. Ele tinha um foco naquilo. Aquele lugar era a vida dele. Diferente, né? Era meio que uma escola. Mas, né, Jesus estava na sinagoga, estava ali estudando, né, estava recitando, e aí, de repente, chegou um homem. E todas as pessoas viram. Como está escrito ali, ó, atrofiada. Atrofiada, mão atrofiada. Olha só, vamos entender o significado. Mão atrofiada. Tinha alguma deformidade ou alguma deficiência na mão, não conseguia utilizá-la normalmente, né? Era uma deficiência. E lembre-se, naquele lugar, pessoas com deficiência não podiam entrar. Vocês se lembram? Era uma lei. Ah, mas como assim? Como é que aquele moço conseguiu entrar na sinagoga? Como assim? Eu fico curioso para saber por quê. Às vezes, o homem viu Jesus ali dentro, viu que estava longe, mas ele queria de algum jeito falar com Jesus. Não, não, eu vou tentar falar com ele. Foi se esgueirando, né, meio assim, sem ninguém percebê-lo, e ele se infiltrou. Ele escondeu a mão na roupa ali, né, deu uma disfarçada e chegou perto de Jesus. Mas algumas pessoas conheciam aquele homem. Opa, esse homem aí, não sei não, hein, porque se Jesus curar aquele moço, eu não sei, a gente vai ter que brigar com Jesus, porque no sábado é proibido fazer alguma coisa, é proibido curar as pessoas. Mas todo mundo ficou assim, esperando para ver o que ia acontecer. Jesus estava lá falando, e as pessoas estavam ouvindo ele. E esse homem estava tentando chamar a atenção de Jesus. Ah, Jesus, olha para cá, olha para mim. Vem cá você. E esse homem se aproxima. E todas as pessoas passam a olhar para ele. Ele atrai a atenção de todos. E eu fico imaginando. Porque, às vezes, esse homem pudesse estar envergonhado. Porque todos sabiam dele, sabiam da vida dele, sabiam que ele era deficiente. Sabiam que ele tinha um problema. Tinha um problema na mão. Sabiam? Mas aí um grupo de homens começou a ir contra Jesus, né? Maquinar coisas erradas contra Jesus. Ô, Jesus, você está curando no sábado, mas sabe que no sábado é proibido, a tradição diz que não pode. E Jesus fica quieto, porque ele sabe o que se passa na cabeça dos outros. Deixa eu fazer umas perguntas aqui. Vocês podem fazer o bem no sábado? Podem ajudar o próximo? E as pessoas se calam, né? Aquela pergunta foi, mas voltou. E naquele momento, a conversa era entre Jesus e aquele moço. Mostre sua mão. Não, mas eles vão ver que eu tenho problema na mão. Não, Jesus, não. Mostra sua mão. Mostra sua mão. Tá aqui, ó. Todas as pessoas ficaram assustadas. Meu Deus! Olha a mão daquele moço! Ele não pode entrar na sinagoga! Está errado! O que Jesus fez? Pegou a mão daquele moço. E aquele moço fechou os olhos. E, de repente, ele sentiu uma coisa diferente. Olhou para a mão, conseguiu mexer os dedos e parecia que ela funcionava normalmente. E fazia umas coisas diferentes e estralava e mexia. E todas as pessoas, atônitas, olhavam para aquilo. Uau, Jesus fez um milagre. Que demais. Que maravilhoso, né?
Maravilhoso. Ali os versículos são divididos em várias cores para que a gente possa estudar por partes, né? Olhem ali, tem esse versículo 2 em verde. As pessoas, elas queriam fazer um teste com Jesus, queriam arranjar uma maneira de acusá-lo. Ué, tentavam acusar Jesus, que coisa estranha. E Jesus tem uma conversa diretamente com aquele homem, que tinha uma mão atrofiada, né? Levante-se e venha até mim, venha para o meio. E todas as pessoas passaram a olhar para aquele moço. Meio que Jesus queria chamar a atenção sobre ele também, sobre o moço com a mão atrofiada. Aí Jesus pergunta: o que é permitido fazer no sábado? O bem ou o mal? Salvar a vida ou matar? Mas eles ficaram em silêncio. Olha só, olha que curioso. Você viu ali a palavra irado, sabe? Cheio de raiva. Jesus com raiva? Como assim? Estranho, né? Estranho. Jesus, profundamente entristecido, estava muito triste, muito mesmo. Ele estava com raiva. E porque ele estava com raiva, ele estava triste. E porque ele estava triste, ele estava com raiva. Você consegue imaginar? Jesus, meio com raiva, meio triste, chama o moço ali. Olha só para esse moço. De repente, a mão dele está curada. E eu fico pensando, que diferente, né? Não é mesmo? A mão foi transformada, restaurada. Que bonito, né? Ok, lemos o texto, mas o que nós podemos aprender com esse texto? A primeira coisa é que Jesus chamou aquele moço à frente, né? E o que a gente pode aprender com isso? Que Jesus não despreza ninguém. Ali, talvez a família estivesse já desprezando aquele moço porque ele tinha um problema na mão. A sociedade, as pessoas estavam desprezando o moço porque ele tinha esse problema na mão. A sinagoga, lugar de estudo, né? Uma espécie de igreja, estava desprezando aquele homem. O grupo de religiosos também desprezava aquele homem. Mas Jesus, ele era preocupado. Não, vem você, vem você. Jesus amava e sabia que se passava com aquele moço. Ele sabia. Jesus parece que mostra o amor dele para aquele moço. E ele tenta ajudá-lo e não despreza. Ele traz aquele homem para o meio. Isso é tão bonito. Mas às vezes a gente faz uma comparação. É possível fazer uma comparação com a nossa vida? Algumas pessoas têm desprezado você. Já aconteceu isso, talvez, ou está acontecendo, ou talvez um dia vai acontecer, não sei. Acontece. Mas Jesus nunca desprezou você. Ele se preocupava demais. Ele olha para a sua vida e ele entende você. Ele não te abandona, ele não te deixa de lado, porque Jesus te ama. Ele ama você. Jesus nunca vai te esquecer, porque Jesus te conhece, ele conhece a sua história de vida. Jesus conhece. Lembra lá no passado, quando você nasceu? Bem antes de você nascer, Jesus já te conhecia. A palavra de Deus fala que o seu nome já está escrito na palma da mão de Deus. A palavra de Deus fala que você é a menina dos olhos de Deus, que ele se preocupa demais com você todos os dias, em todo momento.
Você pensa, não, por que não nunca sou meu inimigo? Ela também não quero, porque eu sou surdo e me dá assim e tal. Deus se importa com isso? Não. Todos podem esquecer de você, mas Deus olha para você. Porque Deus ama você. Deus ama você. Deus morreu por você. Ele morreu por você. Mas tem um pequeno problema. Lá atrás, né, no tempo de Jesus, dessa história, as pessoas diziam que ele era amaldiçoado porque ele tinha uma atrofia na mão. E se ele era amaldiçoado é porque ele era pecador. E a culpa podia ser do pai ou da mãe, não sei. Esse homem com a mão atrofiada talvez tivesse recebido tudo aquilo daquelas pessoas e tivesse dado razão para as pessoas. Não é verdade. Eu acho que realmente eu fui amaldiçoado e começo a acreditar nos outros. Talvez estivesse doente. Às vezes tem ele acabou contraindo pensamentos negativos. Deus esqueceu de mim. Olha só a minha mão. Ou às vezes, tudo de ruim está acontecendo com ele. Tudo vai mal. De repente você para e olha, nossa, te lembra alguma coisa? Você parece com a sua vida? Aquele moço tem uma vida que nem a nossa. Às vezes você para e olha, tanta coisa ruim, coisa má, coisa errada acontecendo. É maldição? Não. Deus nunca te despreza. Ele nunca faz isso porque ele te ama, ele se preocupa com você. Deus ama você. Deus te ama. Aí o texto continua, né? Jesus perguntou para aquele grupo de pessoas que estavam tentando acusá-lo. O que é permitido fazer no sábado? Não sei se você sabe, mas algumas pessoas lá atrás, algumas também no tempo de hoje, acontece ainda. Pessoas que têm, sabe, descansam no sábado, porque acreditam que o sábado é meio que um dia de descanso, um dia sagrado, né? Mas esquecem de tantas outras coisas, esquecem dos outros mandamentos também. Você sabe que, você acha que são só 10 mandamentos? Não. São 113 mandamentos, 613 mandamentos. 613. Você conseguiria obedecer todos os 613 mandamentos? Você iria conseguir? Se você me diz que sim, uau! Algumas pessoas falam, não, pastor, porque os 10 mandamentos são os mais fáceis. Não, na verdade são 613. Você encontra Levítico, Número, Deuteronômio. Se você lê a palavra de Deus, você vai descobrir 613 leis, mandamentos. Mas naquele tempo, as pessoas se concentravam apenas em um. Ai, é sábado, e sábado isso, e sábado aquilo. Calma, gente, pode ser idolatria. É tudo no sábado, tem que ser no sábado, e não pode ser no sábado. Jesus fez diferente. Jesus chamou aquele moço lá na frente para mostrar para as pessoas que a religião não pode atrapalhar o amor de Deus. A tradição, ela não pode parar o amor de Deus. Não pode. Nada, na verdade, pode separar, pode parar esse amor de Deus. Nada. Se nós começarmos a aprender realmente as coisas de Deus, né? Aprendermos com o que Deus tem para nos ensinar, nos concentrarmos em ajudarmos as pessoas. Para tudo isso acontecer, primeiro presta atenção em Deus. E olha, perceba que o mais importante é o amor. Desculpa, mas nós estamos fazendo tudo errado. Tudo errado. Se você vê uma pessoa que não tem tantas condições, é uma pessoa pobre, você se afasta dela.
Ah, não, desculpa, essa pessoa é negra, eu não preciso ficar com ela. Ou, não sei, essa pessoa é de outro país, é estrangeiro. Não, não quero, não preciso ficar com ela. Sabe que em Curitiba tem muito haitiano. Muitos haitianos vêm aqui para Curitiba. Você sabia? Você já encontrou algum? Já conversou com algum? Ah, não, porque é Haiti. Aí vai embora. Tchau, tchau. Vai embora. Aí ele é surdo. Ah, é cadeirante? Não quero. Aí não, esse não enxerga, esse é cego. Eu não quero, não. Que isso? É a mesma coisa, se você vai contra as pessoas, você está no grupo que estava tentando acusar Jesus. Você está parando o amor de Deus. Você quer atrapalhar ou você quer que esse amor cresça? O que que você escolhe? É sério? É sério? Também ali você encontra, né, o último versículo, no versículo 5. Olha só. Olha só que legal. Que bacana. E Jesus, ele quer curar a minha atrofia. Você tem mão atrofiada? Você tem? Alguém tem? Não. Ah, sim. É, você tem realmente. Mas quem tem uma vida atrofiada? Pessoas que têm a mente atrofiada, almas atrofiadas, pensamentos atrofiados, corpo atrofiado. A fé vai se atrofiando também. A oração, a leitura da palavra de Deus, todas atrofiadas. Jesus quer te curar, quer curar a sua alma. Jesus quer curar o seu pensamento. Jesus quer curar a sua vida, o seu coração. Jesus quer curar tudo. E não sei. Aqui temos pessoas que acreditam em Jesus, pessoas que já encontraram Jesus, pessoas que estão abertas para que Jesus entre em suas vidas. Porque o homem teve que ser corajoso, ele teve que dar um passo. Ele sabia que ele não podia entrar na sinagoga, mas teve que tomar coragem para entrar, porque ele queria encontrar Jesus. Ele sabia que Jesus era o único que podia curá-lo. Vocês acreditam em Jesus? Vocês acreditam? Deus pode curar o seu coração, curar a sua vida, seus pensamentos. Porque o moço, você acha que ele só tinha a mão atrofiada? A alma também estava se atrofiando. Uma pessoa angustiada, triste. Jesus curou isso também, aproveitou e curou. Entende? Ficou claro? Quero fazer uma pergunta para vocês. Olhem para suas vidas. O que que tem se atrofiado ao longo do tempo? O que aconteceu para chegar a esse ponto? Converse com seu pai, com a sua mãe, com seu irmão. Ah, não, eu não preciso falar com eles. Eu não quero. Isso vai atrofiando. Uma vida cheia de defeito. Se você tem a sua história de vida, você lembra o que aconteceu? Você tem as suas lembranças e de repente você se lembra de algumas marcas. Mágoa, atrofia. Jesus quer curar você. No seu trabalho, você tem um bom contato com as pessoas? Com todas as pessoas?
Na faculdade, você tem contato com as pessoas da faculdade? E na igreja, você tem um bom relacionamento? Ou é só o talvez? Olha aquela pessoa lá. Começa a ficar irritado porque isso incomoda. É certo isso? Me desculpe. Eu acho que o seu coração está se atrofiando. Pensamentos começam a se atrofiar também. Saiba que hoje você pode se encontrar com Jesus. Você pode buscar mais e mais de Deus. Hoje, você pode olhar para a sua vida cheia de defeito, toda quebrada, e pedir para que Deus restaure e te dê uma nova vida. Você vê seu coração atrofiado, pede para que Deus também possa mudar a sua vida. Ele pode fazer isso hoje, agora. Mas quem de vocês quer isso? Você quer mudança? Você quer que essa atrofia pare antes que ela pare você? Você quer? Se você quer ter uma história de vida nova, se você quer que essa história mude, se você quer um bom relacionamento com sua família, com seus amigos, se você quer crescer em intimidade com Deus, eu peço para que você fique em pé, que eu vou orar agora. Vou orar por você. Quero orar por você. Eu vou orar. Amém. Amém. Pode levantar se você olha para a sua vida e sabe que você está errado. Reconhece isso. Eu vou orar por você. Para que Jesus toque na sua vida. Para que Ele mude a sua vida. Tudo bem? Amém. Isso. Assim como no passado. Hoje, Jesus não te despreza. Isso não acontece. Assim como lá atrás, Jesus encontrou aquele moço e mostrou o amor dele, ele pode fazer isso hoje. Ele tem mostrado o amor dele. Jesus se preocupava com você, ele se preocupa e se preocupará com você. Você é muito importante para ele. Ele é atento. Assim como Jesus esteve com você, Ele quer estar de novo. Ele quer curar você de tudo isso. Amém? Vamos orar? Senhor Deus, muito obrigado. Obrigado porque lá atrás, Senhor, nós reconhecemos que, assim como aquela pessoa que foi desprezada, uma pessoa que tinha deficiência, nós entendemos que Jesus não fez isso. Jesus atraiu a atenção de todas as pessoas para aquele homem. Todos os olhos pararam nele. Jesus queria que aquele moço se tornasse conhecido. Por favor, Deus, agora, eu te peço, tanto na vida dos outros como na minha vida, Senhor, se o coração está atrofiado, a vida atrofiada, o corpo atrofiado, a mente atrofiada, eu peço que o Senhor possa curá-los. Cura a vida deles. O Senhor tem todo o poder, Deus. Por favor, Pai, em nome de Jesus, cuida da alma, do corpo, do espírito, que eles possam sentir com muita força, Senhor. Eles possam sentir com força. Por favor, Pai, guia-os todos os dias de suas vidas. Nós estamos aqui, Senhor, orando em nome de Jesus, para sempre. Amém. Amém.